Vamos lá, T-Bagger. Ganha de mim, então. Ah, olha lá, é pra isso que você faz T-Bagger. Pelo amor de Deus, gente. Não fica correndo em volta do maluco que tá machucado. Lembrando, essa é a build agressiva da Huntress, tá? Agressiva porque é a build que tenta o máximo possível ignorar geradores, de modo a abusar de Scourge Hooks. No caso, Pain Resonance pra poupar os geradores. Junto com Deadman Switch, claro, que é o combo clássico. E também Floods of Rage pra ter informação. Já que eu já tô usando bastante Scourge Hook. A gente usa Agitation também, pra conseguir chegar nos ganchos caso a distribuição seja uma bosta. Como eu não tô usando Iron Maiden na build de Huntress, a gente tá usando Cinto pra ter que recarregar o menos possível. E Venomous Concoction pra gente finalizar as chases assim que elas começam. Venomous Concoction deixa a galera que você acerta com o machadinho exausta, né, por 5 segundos. Ou seja, ela vai ficar exausta enquanto ela estiver correndo, e quando você tá em chase, o cara costuma continuar correndo. Então você não precisa jogar em torno de Dead Hard, e no fim das contas você acaba estando safe pra dar uma machadada de M1. E assim, por consequência, economizando ainda mais machado. Eu detesto esse milharal, velho. Puta merda. Isso foi ruim. Nice. Um machado. Ok. Essa foi boa. Nice. Vamos recarregar. Não tem porque eu ficar tanto tempo sem machado. Vamos pegar esses bosta aqui, ó. Caralho, você de novo, mulher? Meu Deus do céu. Errar machadinhas a queima-roupa. Temos alguém com control no teclado, olha só. Pelo amor de Deus também, né? Vamos lá, T-Bagger. Ganha de mim, então. Olha lá, é pra isso que você faz T-Bagger. Pelo amor de Deus, gente. Não fica correndo em volta do maluco que tá machucado. Eu só fiz isso porque eu tô de agitation. Cadê o outro corno? Bloqueei um gerador ali. Ô, lazarento, tancou! Vamos recarregar e pegar essa aqui. Agora eu já não posso pegar ela, porque ela tá embaixo de uma pellet. Beleza. Você... Eu imaginaria que essa sua jogada envolve você estar de Size Strike, mas você acabou de curar a mina do chão, então agora você tá sem. Você tava muito perto de mim. Então, foda-se. Peço perdão. This is your own making. Vamos ver... Eu acho que vai aparecer alguém aqui. Não. Veio correndo na minha direção, aceito. É sempre tipo um pixel a menos do que eu preciso, né, velho? Nice. Que isso? Ah, broba. Vamos colocar você. Dica mor que pode ser concedida pra jogar contra uma Huntress. Cuidado na hora de afundar o W. Muitas vezes vai dar merda. Show! Paciência. Eu alcanço. A Agitation tá aqui pra isso, né? A gente ignora a Boil Over. Ah,
E não tem, ainda não tem ninguém jogando em torno de Pain Resonance com Dead Man Switch. Vamos ver. Mano, como eu detesto esse milharal, velho. Nossa, vocês estão só... Ué, por que que eu não tô enxergando? Por que que eu não enxerguei? Vem cá, meninão. Você tá morto no gancho, né, filho? Acho que eu faço questão. Vamos lá, vamos tentar. Eu quero bastante que o primeiro morto da partida seja o T-Bagger. Olha só. Vamos lá. Oh, merda, achei que ela fosse ir pro outro lado. Muito bem. Pega você. Ganchinho branco. Explode gerador. Explode gerador e explode coração também, né? Olha só, quer ver o coração explodindo? De preferência o seu. Foi aquele gerador que explodiu, eu vi a Ellery saindo para aquele lado. Caralho, mano, faltam dois geradores para eles terminarem os cinco, mas tem uns quatro geradores começados, velho. Vamos atrás da Yundi então, vai. Não. Isso, tentou, né? Tentou clicar a lanterna na minha cara, que eu tô ligado. Baby. Bela tentativa. Mais ou menos. Beleza. Afundo o W. Tá ligado, né? Essas coisas acontecem. Vem. Se ela tá fazendo isso, ela tá de off the record. 10 de 10. Explode gerador. Ok. Ah, ela achou a hatch, tudo certo. Duas seringas. Uma medkit com 24, 36 cargas. 36 cargas são duas curas. E ainda sobra um pouco pra usar a seringa depois. 24 cargas com 16 são duas curas e ainda sobra pra usar a seringa depois. E aí a gente tem a lanterna com a lampadinha vermelha, as rosinhas, né? O Jake tava tentando fazer o Adept. Então ele, tipo, essencialmente era um a menos no time, no quesito perk, né? Mas aí, ó, veja bem, eu vou te dar uma dica. Eu não sou como a maioria das pessoas. Então eu não me zango. Eu não me zango vendo uma pessoa fazendo teabag na minha cara. Exatamente porque eu sei que uma pessoa fazendo teabag, ela tá perdendo distância. Pra mim isso é só benéfico, show? Agora, a maioria das pessoas vai enxergar isso como uma provocação e vai tentar te matar. Se você tá tentando fazer o adept de um personagem, não dá teabag na cara de killer. Porque o killer vai atrás de você e você não vai fazer o adept. Você vai gastar uma seringa à toa. Mesmo que você morra sozinho, você não vai escapar fazendo adept. Beleza? Fica aí a dica pra vocês. Oi? Não boto fé. Vamos ver se ele... Oi? Mas já? Ah, você tá de tiração, velho. Ai, velho. Ah, eu não acredito que eu errei essa. Putz, vamos lá, Floods of Rage, vai embora. Quase. Ai, merda. Quase. Quase. Quê? Quê? Não acredito.